Grande abraço, muito boa noite para você que a partir de agora já está nos acompanhando, já está nos espiando, vem com a gente. Seja muito bem-vindo, meu amigo, muito bem-vinda, minha amiga, para mais uma terça-feira de muita espiada. É isso, afinal, começando o nosso Espia Esporte. Ótima noite para todos nós, tá certo? Para falarmos muito do nosso futebol paraense, você sabe, né? De segunda a sexta-feira nós temos aqui o nosso podcast Espia ao vivo, você que nos acompanha na TV aberta, no canal 16.1, grande abraço por essa enorme audiência no canal 16, você também no YouTube já nos acompanhando, aproveita e se inscreve lá no canal, viu? Tá muito bacana o nosso canal do Espia e também você que nos acompanha pela NET TV no canal 24. E hoje a espiada, já estamos recebendo aqui nos nossos estúdios, Muriqui, jogador de futebol, aliás... Vamos já, eu poderia anunciar, né? Jogador do... mas calma, quem vai dizer é o Muriqui. Jogador, né? De qual clube? Já você vai saber, fique na expectativa, ao vivo. E claro, você vai mandar sua mensagem, viu? 985-93-2323. 985-93-2323 é o telefone para você mandar sua mensagem, participar conosco, interagir. Tá certo? Vem com a gente, porque a partir de agora vamos falar muito de esporte. E lembrando, né? Hoje o nosso Espia Esporte, ontem tivemos o Espia Destaque. Grande abraço, nosso querido Didi do Vira o Peso esteve aqui sendo entrevistado. Uma audiência muito bacana, uma grande repercussão. E durante a semana, sempre às 10 da noite, a nossa programação Espia. Deixa eu pedir boa noite. Muriqui, vamos brindar aqui, meu amigo. Obrigado pela presença. Seja bem-vindo, já está todo mundo espiando, Muriqui. Tudo bem, meu amigo? Tudo boa bem, noite. Irmão. Eu agradeço pelo convite aí, prazer estar participando do programa. Tudo na paz, né? Tudo bem. Você falava em off aqui, gostou do nome, não foi do espia, né? Diferente. Bem paraense, né, Muriqui? Bem bacana. Obrigado pela tua presença. Você que vestiu a camisa do Clube do Remo nessa temporada. Aliás, a gente falava, né, Muriqui, já está completando... É um ano quase. Um ano, né? Você chegou... Aproximado dia 15 de dezembro, eu desembarquei em Belém. Pois é. Aproximadamente hoje por dia, essa data. Hoje dia 12, 12, né? Dia 13, é. 12, isso. Isso. Mais uns dias já fazendo um ano aqui na capital paraense. Jogou a temporada, você chegou no fim do ano passado para jogar agora 2023. Uhum. Jogou o estadual, jogou o campeonato brasileiro. Como você resume essa tua passagem nesse ano aqui no Clube do Remo e a trajetória azulina de um modo geral, Muriqui? Olha, a gente sempre fica com aquela sensação de que poderia ter acontecido algo melhor, né? A gente começou o ano muito bem, né? Ficamos bons jogos sem perder e fizemos um grande jogo contra o Corinthians, né? Sim. Dois grandes jogos, pena que não conseguimos a classificação. E após isso, a gente não conseguiu mais manter aquela regularidade que a gente vinha apresentando até aquele momento, né? Eu acho que existe o antes, né, e o pós-Corinthians, né? E depois disso, a gente não conseguiu aquela regularidade. Infelizmente, não conseguiu a classificação para a segunda fase da Série C, que era o nosso objetivo, e, consequentemente, o acesso. Impressionante que você tocou numa questão. Enquanto já estamos vendo lances seus, né, gols aí com a camisa do Clube do Remo, aliás, foram quantos gols? Nesse ano, 12, né? 12, 13 gols, né? Campeonato Paraense, Copa do Brasil. Copa Verde e Série C, né? Série C, isso. De Série C, né, Muriqui? Estamos vendo durante a conversa, a gente vai falando, mas uma coisa que ficou marcada nessa temporada, de fato, né? O pré ou antes Remo Corinthians e o depois, né, Muriqui? Que coisa, rapaz. Por que esse giro de 360 graus, rapaz? Olha, assim, é difícil você falar o que aconteceu, né? Quando nós jogamos contra o Corinthians, existia toda aquela motivação extra, né? De Sim. que você joga contra um clube de primeira divisão, né? Um clube que vinha e jogava competições internacionais e a gente, um clube de Série C com orçamento bem inferior ao uhum. Corinthians, jogo para todo o Brasil. Então, assim, ali seria uma oportunidade para muitos atletas, de repente, se destacar, como aconteceu naqueles dois jogos. E conseguir coisas melhores, né? Uhum. Divisões acima, enfim, ou uma transferência futura posterior, como aconteceu. Então, acho que tudo isso existia uma motivação a mais, né? Eu falei numa entrevista que eu fui há um tempo atrás que é diferente de jogar contra o Corinthians,
e você jogar, por exemplo, contra o Altos, por exemplo. Existe uma situação completamente diferente, não é a mesma coisa. Então, a gente fez uma partida aqui em Belém que vencemos de 2-0 e poderíamos ter saído daqui com a classificação, porque perdemos muito gol. Tivemos muitas oportunidades de poder matar a partida e não conseguimos. E foi o jogo do Remo no ano, né? Sim, aquele, sem dúvida. Foi o sem dúvida, sem altíssimo dúvida. Nível, sim, né? Sim, sim. Acho que surpreendeu muita gente, né, cara? Acho que ninguém esperava que a gente ia colocar tanta dificuldade para o Corinthians. Acho que nem mesmo o treinador, porque deu uma mesclada ali. Não colocou todos os jogadores para jogar de início, né, os titulares. E quando ele viu, o negócio já estava meio complicado para eles. Ou seja, se o Remo faz ali o terceiro, né, mano? Matava e certamente as circunstâncias seriam outras, né? São circunstâncias do futebol. Vamos falar dessa tua passagem aqui pelo futebol paraense. Vamos falar. Muriqui vai dizer se ele vai continuar no futebol do Pará, para onde o Muriqui vai agora na temporada 2024. Aliás, você viajou e retornou agora, né? Você retornou esses dias, né? Sim, eu viajei dia 22 para o exterior. Fiquei 8, 10 dias fora. E retornei, fiquei um tempo no Rio e agora vim para Belém para poder pegar minhas coisas. Isso. Fazer a mudança, né? Já antecipou, então. Não vai ficar mais aqui no futebol paraense. Já está definido, né? Já está definido, já. Né? Aliás, Muriqui, a tua primeira passagem, eu vou já tocar nessa questão aí, dessa tua não continuidade aqui, como foram esses bastidores, mas eu quero voltar lá um pouco mais atrás, porque a tua primeira vinda aqui foi em 2006. E 6 com a camisa do Paysandu. Hoje o Muriqui tem 37 anos, né? Com uma vasta carreira, rodagem no futebol nacional e internacional. Quando você veio para cá, você tinha 19 anos, não é isso? Como foi essa tua primeira vinda para cá para o futebol? Você é do Rio de Janeiro, sou né? Carioca, da... Sou carioca. Eu vim para cá através do Ademir Fonseca, que era o treinador da época. Aliás, né? Muriqui é por conta da cidade. Da tua cidade, Muriqui, né? Ali, o ponto de referência ali no Rio ele é indo para Angra dos Reis. Para Angra, um certo. Pouquinho antes de Angra dos Reis. Certo. E então, vim para cá através do Ademir Fonseca, que era o treinador da época, né? E me fez o convite para poder jogar aqui no Paysandu em 2006. Fiquei aqui aproximadamente 4 meses, né? O Paysandu passava por um momento muito complicado na parte financeira, né? Com salários atrasados e tal. E aí fiquei 4 meses e aí, como tinha esse problema aí financeiro do clube que não estava arcando com os compromissos, aí eu pedi a rescisão. Então, assim, não foi uma experiência muito legal, né? Tanto profissionalmente, tanto na parte dentro de campo minha, não foi uma passagem muito bacana. Né, quanto fora de campo também, com esses problemas financeiros. Você ficou poucos meses aqui, né? Fiquei 4 meses só. 2006, né? Fiquei 4 meses. Paysandu até 2005 tinha jogado a Série A. Sim. Né? E um ano antes havia jogado contra o Paysandu pelo Vasco, estava no Vasco. Joguei a Série A contra o Paysandu. Em 2006 vim jogar no Paysandu. Pois é, um ano antes você já tinha jogado pelo Vasco, né? Ou seja, você estava ali no... A tua base foi onde? Foi no... Eu joguei no Flamengo, uma parte, né? Certo. Mas a maior parte da base, a minha base foi curta, né? Com 17 anos já estava jogando profissional. Então, assim, fiquei um período no Flamengo, né? Joguei futebol de campo, futebol de salão. E com 15 anos fui para o Madureira. Aí joguei de 15 a 17, com 17 eu subi profissional. Aí foi para o profissional. Isso. Aí já foi para o Vasco também, isso, né? Já foi para o Vasco. Joguei um Carioca no início do ano de 2004 pelo Madureira, né? E em seguida fui contratado pelo Vasco. Pois é. E aí você tinha toda uma carreira para seguir no futebol carioca, né? E o que foi que aconteceu justamente para você, né, nesse intervalo, vir aqui pro Pará, Muriqui? O que foi que houve? Então, eu comecei a jogar, quando eu saí do Madureira pro Vasco, né? Eu comecei a jogar no Vasco, né? Com frequência, só que tive muito problema de lesão. E aí fui convocado para a seleção sub-20 e tal, só que nunca não conseguia dar sequência. Sempre estava me lesionando, sempre estava machucando. Né? E aí a última lesão que eu tive, eu me lembro como se fosse hoje, eu voltei da seleção sub-20, né? E fomos jogar no Barradão contra o Vitória, e aí eu me lesionei, mais uma lesão muscular de posterior de coxa que eu vinha sentindo com frequência, e aí essa lesão, eu fiquei 8 meses parado para investigar tudo aquilo que poderia ser a causa daqueles problemas que eram recorrentes. Né? E aí eu fiz todo esse procedimento e tal, recuperei, né? Depois não machuquei mais, né? Consegui dar sequência. E aí, só que quando eu me recuperei, já não tinha tanta oportunidade como vinha tendo antes. Né? E aí eu decidi voltar para o Madureira para poder jogar um Carioca, para poder voltar a jogar novamente. Aí joguei,
né? Só que aí nós fomos vice-campeões carioca nesse ano, perdemos o Botafogo na final. E nesse campeonato eu fui expulso duas vezes, né? E eu peguei uma suspensão de 4 meses. Caramba, 4 meses de suspensão. É, e aí depois o mercado estava fechado, né? Uhum. E aí apareceu a oportunidade de vir para o Paysandu. E aí foi com o Ademir Fonseca. O Ademir, carioca, trouxe aquela turma, né? O Tete, eu lembro, o João Vitor, né? Gente, 2006, nesse período, né? Acho que uns 10 jogadores aproximadamente. Aí você veio justamente por essa indicação também do Ademir, depois, né? Depois deles, né? Eles vieram logo assim que acabou o Carioca. Como eu não podia jogar por conta da suspensão, eles vieram. Só que aí teve também, esse ano teve a Copa do Mundo, né? E aí me ajudou também, porque senão eu perderia mais jogos. Então, assim, a competição parou por conta da Copa do Mundo. Só que a minha suspensão ela foi contando, né? Sim. Então, assim, então isso me ajudou também. Ou seja, e aí você veio para o futebol do Pará, né? E como isso. Você falou, não foi uma experiência tão boa, né? Não. Por conta da circunstância, né? Sim, sim. Paysandu realmente tinha vivido todo aquele período ali, 2001, 2002, 2003, 2004, né? Áureo. Uhum. 2005 tem a queda da A para B e 2006 você veio, né? E você já via ali as condições do futebol paraense, né? Sim, ali em 2006, sim. Né? E pela tua experiência no futebol lá atrás e hoje também aqui no futebol do Pará, a gente evoluiu quanto na tua avaliação, não evoluiu, precisa de muita coisa, etc. Olha, vou falar pelo Remo, né? Que é o clube que eu joguei depois desse tempo todo que eu passei pelo Paysandu. Então, assim, eu vejo que o Remo tem um potencial gigante, né? O próprio Paysandu também, muito por conta do seu torcedor, né? Que mesmo o clube está num momento de dificuldade, ele sempre está acompanhando, sempre está apoiando, né? Então, assim, isso impulsiona muito a marca Remo, a marca Paysandu. Eu acho que isso é fundamental. Uhum. Né? O próprio Santa Cruz também acontece esse fenômeno também. Né? E quando eu cheguei no Remo, né, eu não conhecia a estrutura, não sabia. Né? Eu sabia que o clube estava pagando em dia, mas não sabia da estrutura que ele tinha, campo de treinamento ou não tinha. Né? E aí fiquei sabendo que eles haviam comprado um CT, um terreno, né? E que treinariam parte no CT, parte no Baianão, parte em outros campos alugados. Então, assim, não é o ideal, né? O ideal é que o clube tenha um CT, tenha lugar para o seu atleta descansar, quando você quiser fazer um treino de 2 períodos, concentrar para os jogos, enfim. Assim, mas eu creio que os clubes estão querendo evoluir. O Paysandu parece que inaugurou um CT agora. Inaugurou já o campo. O Remo não sei como é que está. Depois que eu saí, não conversei com mais ninguém. Não sei se está melhorando a estrutura que tinha. E, enfim, não sei como é que está. Mas, assim, quando eu joguei no Paysandu em 2006, a gente treinava na Curuzu. Né, e jogava no Mangueirão. Aí depois começou a jogar também na Curuzu também. Né, então, assim, então, não era o ideal, né? Porque você acaba estragando o campo e quando você vai jogar, o campo está ruim. Exato. Né? Então, o ideal é você ter um CT, né? que permita não só o profissional, mas atenda também a base, né? E você consiga ter essa integração. Né? Então, mas eu vejo assim, não é o ideal hoje a estrutura do clube, do Remo, por exemplo, mas eu creio que no futuro aí, eles estão tão próximo de conseguir. É uma condição bacana para os atletas. De cada vez mais ir se aperfeiçoando, né? E é uma condição que, de fato, o nosso futebol, né, está num processo aí para chegar nas melhores condições, seja para os jogadores que vêm, que são contratados, e fundamentalmente para a base, né? Sim. Porque você falou bem, né? Você tem que ter toda uma estruturação para você garimpar aquele garoto, fazer o trabalho, acomodá-lo, né? Sim. Dar toda a estruturação médica, enfim, etc. Porque é o caminho. Sim. É o caminho, Muriqui. A base para o clube é muito importante, né? A base para o clube de futebol. Totalmente. É muito importante, porque ali você consegue formar os atletas, né? E consequentemente, alguns te dão retorno financeiro, outros te dão retorno esportivo. Né? Então, assim, eu acho que para o clube é muito importante você conseguir revelar um atleta, né? Por ser da cidade, ser do estado. E jogar esse atleta para o Brasil afora, para o mundo afora, né? Levar o nome do Pará para outros lugares. Então, assim, é muito interessante você ter uma base forte, uma base boa. Né? Uhum. Então, e aqui tem muito menino bom. Né? Se você olhar nas ruas aí, tem muito menino bom assim, que tem, sim, qualidade, mas que, de repente, assim, não vai ter oportunidade porque a base dos clubes não é o ideal. Né? Então, assim, precisa melhorar.
Precisa melhorar, perfeito. Muriqui, nessa tua passagem pelo clube do Remo, então você, o teu contrato encerrou com o Remo no, logo após o brasileiro, né? Logo após o brasileiro. Como foram as conversas para a possibilidade de o Muriqui renovar ou não? Te chamaram, projetaram alguma coisa, falaram que havia alguma expectativa? Isso em relação ao clube do Remo, né? Para uma possível renovação. Logo assim que acabou a Série C, eu fui chamado pela parte da diretoria para conversar, né? E sinalizaram com a possibilidade da minha permanência, né? Mas estava condicionada a eleição, né? Que viria acho que 2-3 meses depois da Série C. E me perguntaram se eu tinha interesse, né? E aí a gente deixou para conversar depois da eleição. Né, mas só que após isso eu não fui procurado por ninguém do clube, dessa nova direção que assumiu. Nesse período tu continuaste em Belém, né? Sim. Você continuou aqui em Belém, perfeito. Meu filho, né? Meu filho estava estudando. E aí não quis trocar, não quis sair daqui por conta disso. Né, estava adaptado aqui já e não fazia muito sentido ir para um outro lugar, né, até porque a janela aberta, se não me engano, era da Série C, e da Série B e da Série D. Né, e eu recebi algumas propostas de Série B para jogar. Só que eram de 2 meses e meio de contrato. E para mim não fazia sentido ir para esse lugar para ficar 2 meses e meio, sendo que já estava pré-acordado com o Remo para continuar para a próxima temporada. Então eu preferi esperar aqui, né? E por conta do meu filho também. E aí eu esperei, né? Só que aí a gente não foi procurado por eles, né? Então entendi que era o melhor caminho, era seguir, procurar uma outra situação para mim, né? Então é isso. Você ficou esses 2-3 meses aguardando as eleições. Não. As eleições. Não, porque havia uma conversa. Sim. Mas não fiquei por conta das eleições, fiquei por conta do meu filho, entendeu? Exatamente. E aí, no caso, você aguardou o processo eleitoral no Clube do Remo, veio o processo eleitoral, o presidente Tonhão foi eleito, e aí não te procuraram mais. Não. E aí você decidiu. Não, eles decidiram. Não, e aí você, como não te procuraram, né? Aí você. Sim. Agora decidiu. Agora e minha família, nós vamos. Exatamente isso. Né? Exatamente isso. A história com o Clube do Remo se encerra, né? Sim. Mas uma história, como você falou, né? Teve aquele gostinho que poderia ser. Poderia ter sido melhor. Poderia ter sido melhor, né? Que, tanto individualmente quanto coletivamente, poderia ter sido melhor, assim. Porque sair ainda na primeira fase ali na Série C, isso aí foi. E nosso time era bom. Assim, nosso time era um time que tinha qualidade, né? E não deu liga. Os 4 primeiros jogos que a gente perdeu, né, a gente não somou nenhum ponto. De 12, não somou nenhum ponto. E um campeonato de 19 jogos, né? Primeira fase, 19 jogos. Com certeza. Tu já larga com menos, menos 12. Aí, né, já era. Aí você não pode perder mais pontos, né? E só que é impossível você ganhar 15, né? Você somar 45 pontos, é impossível. E a gente oscilou muito. A gente não teve uma sequência, por exemplo, de 3, 4 vitórias, por exemplo. A gente ganhou 2 no máximo, aí perdia ou empatava. Então, assim, a gente não conseguiu ter uma sequência que falava assim, não, agora a gente vai. Agora vai engrenar. A gente não teve, de fato, nessa competição. E era a competição, né? Era o que todo mundo estava esperando. A Copa do Brasil, o Remo chegou ali, enfim, contra o Corinthians. Bateu na trave, mas a Série C era o grande objetivo, como é o objetivo, né, de Remo. O Paysandu conseguiu acesso. E a gente tem gols aqui do Muriqui. E você, claro, né, Muriqui, na tua despedida aqui do futebol paraense, você vai falar do teu futuro aí, se já definiu com algum clube, se você vai continuar como jogador de futebol, se vai dar uma pausa, vai respirar com a família. E é bom relembrar esses bons momentos aí, Muriqui, com a camisa azulina, né? Ah, sem dúvida, foram alguns momentos bacanas aqui que eu tive com o Clube do Remo. Esse aí no Repá. Repá também marca, né, mano? Principalmente jogos no Mangueirão, né? Jogos contra o Paysandu, contra o próprio Corinthians. Sim. Né? E é importante, foi importante para mim, né? E como eu falei para você, poderia ter sido melhor. A gente tinha time para fazer um ano melhor, né? Conseguiu os objetivos do clube, mas infelizmente a gente não conseguiu. Esse aí é contra quem? Passou ali contra o Corinthians. É Cametá. Contra o Cametá, vai não. Acho que é o segundo jogo da semifinal. Isso, na semifinal. O Remo goleou, né? Aí foi uma sequência boa, né? E você jogando intensamente, né, Muriqui? Sim. Sabe que eu estava jogando de 9, né? E depois que o Catalá chegou, ele me recuou para jogar de meia. Aí foi aí que meu rendimento, junto com todo mundo, deu uma oscilada. Caiu, você queria continuar lá como 9, mais enfiado ou não? Cara, assim. Isso aí. Eu prefiro jogar como 9, né? Uhum. Só que
nessa época aí de quando ele me chamou para, quando ele me trocou de posição, né, a gente conversou, trocou ideia, uhum. e do entendimento dele, ele entendeu que eu poderia ajudar mais ele naquela forma ali, né, vindo de trás, né, para ele, eu como 9, eu participava pouco do jogo e tinha qualidade para poder tocar mais na bola, poder girar mais, girar o jogo, né? Sim. Só que ao mesmo tempo ficava muito longe do gol, né? E ao mesmo tempo que eu pegava mais a bola, eu tinha mais funções defensivas, uhum. né? E muitas das vezes eu não conseguia chegar inteiro para poder concluir. Então acho que isso foi fundamental. Você queria estar naquele último terço ali para a próxima área, né? Pra... É, mas assim, mas não foi nada imposto por ele assim, sim. sabe? A gente conversou, vocês conversaram, dialogaram, assim, né? Não foi uma coisa assim, pô, tu vai jogar aqui e já era. Sim. Não foi assim, né? A gente conversou e eu falei, cara, beleza, se você entende que eu posso ajudar aqui, que é o melhor para o clube. Tá tranquilo, tento. Até porque houve vários jogos, uma característica tua, você vinha ali e fazia jogando de 9, né? Às vezes de pivô, você dominava, girava e já finalizava, sim, né? Sim, sim. Houve muitos casos assim, né? É, porque você sentia vontade, sim, assim, sim. né? Assim, eu tinha menos função de marcação, né? Eu tava mais cansado para poder finalizar isso. a jogada. E era um elemento surpresa, né? Porque assim, quando você tá de 9, uma coisa é você começar de 9 e você recuar para você buscar o jogo, sim. outra coisa é você já estar atrás. Né, já começar o jogo de trás. Né, existe uma situação, porque, por exemplo, quando eu jogo de 9, eu flutuo nas costas do, lateral, do volante e muitas das vezes o zagueiro não me acompanha. Então, basicamente, eu recebo a bola só. Né? Quando eu estou de meia, cara, eu tenho, sei lá, 8 caras na minha frente. Exato. Aí tu vem conduzindo a bola, tenta triangular. Assim, e, enfim, como você falou, né? O espaço é menor. Desgasta e você está mais distante do gol, né? Exatamente da finalização. Muriqui quer jogar lá, próximo exatamente do gol, para definir, para fazer a festa. Bom, já temos muitas mensagens, muitas participações aqui dos nossos telespectadores que estão nos acompanhando, lá mandando sua mensagem aí para a gente participar aqui com o... para interagir, né? Para passar aqui para o Muriqui. Bom, Muriqui, e 2024, como é que está a tua situação aí? Algum clube já tem propostas? Vai dar uma pausa no futebol? Vai sair do futebol? Vai se aposentar? Como é que está a tua mente nesse momento? Algumas possibilidades, né? E estou pensando com a minha família o que eu vou fazer. Sim. Né? Existe a possibilidade de continuar. Tem coisas assim que me chamam a atenção, né? Mesmo eu tendo 37 anos, eu tenho um mercado bom, né? Então... estou pensando com a minha família, o que eu vou fazer, né? Acho que esse tempo de que eu fiquei parado agora é um tempo que eu tenho tirado para pensar, para ver que se é realmente o que eu quero é continuar, se é ficar com a minha família, enfim. Então, eu tenho algumas possibilidades, né, que nos próximos dias eu vou definir, né, até porque eu preciso dar resposta para as pessoas que me procuraram. Uhum. Né? Então, assim, pode ser que eu jogue, né? Então, nos próximos aí... No... Eu imagino assim, nesse momento, né, você com uma carreira consolidada, né, chegando nesse momento, né, de saber o momento certo de parar, né, Muriqui? Isso é natural, né, que passa, você tem 37 anos, né, enfim, já conquistou muitas coisas, de repente dá uma continuidade aí na carreira, no futebol, mas em outro segmento, passa também? Cara, assim, chega uma hora que você vai ter que parar, né? Acho que na vida do ser humano isso daí é inevitável. Acho que a gente tem que saber o momento certo das coisas acontecerem, né? Uhum. E eu tô mais próximo do fim do que do início, né? Então, assim, eu sei que cada ano, cada dia que passa para mim, o fim está se aproximando. Mas, como eu te falei, mas eu ainda tenho mercado para continuar jogando. Então, assim, isso mexe um pouco comigo, porque mesmo... eu estando caminhando para o fim da minha carreira, as pessoas me procuram, as pessoas do clube me procuram. Sim. Então, assim, então isso me faz pensar. Né? Ao mesmo tempo, também tem o lado familiar que pesa muito para mim. Né? Meus filhos, minha mulher, enfim. Pesa muito o fato de ter que viajar, de ter que concentrar, enfim, de ter uma rotina que é muito desgastante, né, como atleta de futebol. Então, são coisas que eu penso muito, né, se vale a pena continuar jogando, se é o momento de parar, né? Porque com 37 anos, o que eu tenho a ganhar com 37 anos jogando futebol? Então, assim, são esse tipo de pensamento que eu tenho diariamente. O que eu vou ganhar jogando e o que eu vou perder? Né? É. Então, assim, são esse tipo de coisas assim, que eu penso diariamente, se vale a pena continuar ou não. Hoje teus filhos estão com... Você tem um de 10, né? O Gabriel tem 10 e a Luísa tem 3. Isso pesa, né, meu amigo? Principalmente você está no local, como você falou, né? Encerrou o campeonato...
brasileiro, a eliminação do clube do Remo, né? Seus filhos adaptados, estudando, sim, né? Sim. Aí, de repente, cria aquela afetividade, sim, né? Cria umas amizades, depois já tem que... Isso aí pesa, amor, que isso muito, é muita conversa muito. Com a sua esposa, né? Com... E um dos motivos que eu fiquei em Belém pós a eliminação na Série C foi por conta disso. Por conta meu filho estava adaptado, né? Estava estudando já. E não fazia sentido eu fazer um movimento para em outro lugar, sendo que era um período curto, né? Uhum. Então, assim... Até os clubes que eu conversei, né, eu falei assim, cara, se for um contrato longo, beleza. Se for um contrato de dois meses e meio, que era o que faltava para acabar a Série B, cara, sem chance. Porque não tem como eu sair daqui. Tem toda uma estrutura montada aqui para ir para um outro lugar e talvez tenha que voltar para cá de novo, cara, sem chance. E aí, só que os clubes, muitos dos clubes não podem, não fazem isso, né? Principalmente por conta da minha idade, né? Porque eles, os clubes que eu estava falando... estavam brigando para não cair, né? Então assim, eles não tinham a certeza de que qual calendário eles teriam no próximo ano de 2024. Estava incerto, né? Então assim, e querendo ou não, tem um salário que não é baixo nos padrões, então assim, então eles não podem assumir esse compromisso, né? Vai que eles caem, e aí tem um compromisso comigo para o ano seguinte, perfeito, não tem receita, enfim. Também tem que ser entendido ao lado deles também. Tem que fazer toda essa leitura muito bem feita, né, Muriqui? Muito bom. E você falou no mercado, o mercado de possibilidades teu para o ano, são equipes Série B, a Série C propriamente? Tem de tudo. Tem de tudo, para fora. Menos Série A. Menos Série A, né, para fora. E é um detalhe, né, antes de você vir pro Remo, você estava no... Havaí. No Havaí. Jogou a Série A no Havaí, sim, né, Muriqui? Ano passado eu joguei a Série A. E é natural, né? Até por conta da tua idade e tal, sim, né? Sim. Mas Série B e Série C. E a Série C você já tinha jogado? Não. Não. Primeira experiência na Série C foi aqui no Clube do Remo, né? Eu joguei a extinta Série... Que era a Série C, no caso. Hoje é a Série D, né? Ah. Porque, no caso, só eram três divisões. Só tinha as três. Então, no caso, era a Série D, no caso. Então, joguei uma vez pelo Madureira, mas a Série C nesse formato eu nunca tinha jogado. E o que é que você achou da Série C, meu amigo? É um jogo muito físico, né? Um jogo muito físico, assim. Tecnicamente abaixo, mas um jogo muito físico. Campos ruins também. Eu acho que os campos também, eu acho que ele te leva para jogar um jogo mais físico, né? Porque a maioria, sei lá, você pega 4, 5 campos bons e o restante tudo ruim. Uhum. Então, assim, automaticamente você tem que mudar seu jogo. Por exemplo, nosso time é um time que jogava com posse de bola. Então, assim, como é que tu vai jogar com posse de bola num campo ruim? Não tem como. Né? Então, eu acho que isso muda muito a característica do jogo. Aí quando você vai, por exemplo, Mangueirão, aí tu consegue jogar. Né? Tu vai jogar no campo do São Bernardo, que é muito bom, você consegue jogar. Sim. Mas nos campos que são ruins, isso muda muito. Então, acho que por conta disso, o jogo acaba ficando muito físico. Ainda tem o sintético, né? Lá do São José, né? Gosta de jogar no sintético? Não, porque não tem condição, né? Tá louco. Hein? Não tem condição. E aquilo lá é complicado. O sintético do Atlético Paranaense, duro, né? Do Palmeiras, ainda consegue jogar. É híbrido, né? Bem. Agora lá é. Lá é duro, né? Duro. É brincadeira, né? E o que é que você achou do acesso dos times que subiram? Paysandu? Enfim, por toda a circunstância da competição, né? Paysandu também teve essa. Assim como o Remo teve o. Antes do Corinthians e depois do Corinthians, o Paysandu teve o antes do Hélio e depois o Hélio dos Anjos, né? Sim, sim. Eu acho que ele foi o cara que... Sim. Eu acho que a peça principal ali deu uma virada de chave, né? Uhum. Acho que ele foi o cara que conseguiu extrair do grupo de jogadores que ele tinha, que não era dos melhores, né? Conseguiu fazer os caras correrem, os caras lutarem, né? Então, acho que esse acesso passa muito por eles, assim. Por ele, né? No caso, né? Que conseguiu mudar a chave dos caras. E conseguiu fazer com que os caras corressem, lutassem e conseguissem o acesso. E no momento certo, né? E foi justamente na reta final, né? Certo. Rapaz, por falar em Paysandu, imagina aqui a quantidade de perguntas em relação ao Repá, né, Mariquê? Porque aquele Repá também foi... Qual deles? Foi marcante. Joguei, não, o último, né? O da Copa Verde, né? O da Copa Verde. Esse foi marcante, né? Porque o Remo estava ali como... Sim. Muito acima, né? Isso é fato, né? Sim. E aí, olha, a Érica Souza toca nesse aspecto. A Edicleia também, do bairro do Marco, nos acompanhando. Jorge, parabéns ao programa. Marinaldo Mâncio aqui no Guamá também acompanhando. O Manuel, toda a família Mâncio. Opa, todo mundo acompanhando. Grande abraço. Nossa, o Birubiru também mandando um abraço aqui. Jorge, a outra pergunta aqui, estão fazendo muito, Muriqui. Houve algum contato do Paysandu para uma possível contratação? E se não houve, ele toparia ficar no maior do Norte?
É, rapaz, quem foi aqui, deixa eu ver o nome, não diz o nome aqui, mas enfim, houve contato de fato do Paysandu aqui? Não? Não, nunca. Não houve, não. nunca? Não, eu já conversei, o que acontece, eu moro num condomínio que eu conheço o irmão do Roger, né, o irmão do Raul, que é o Roger, no caso. Certo. E vira e mexe, a gente se encontra dentro do condomínio ali, mas nunca teve a conversa pra jogar, a gente vira e mexe, se encontra lá, conversa e tal. A gente nunca chegou a conversar sobre jogar no Paysandu. Uhum. Nunca houve isso. Não, mas surgiram umas notícias, não. Fake news aí para variar, né? Hein? Normal, faz parte. É, né? Mas quando você viu aí no WhatsApp... Não, faz parte. Hein? Já sabe como é, né, rapaz? Agora é impressionante, né? Aliás, você já é vacinado nessa questão aí, né? De cogitações, de vai... Ainda mais no nosso estado onde tem essa rivalidade, né? Sim, é natural que isso aconteça, né? É normal, acho que assim... Não, a fake news nunca é normal, mas... Não, falando da situação de especulação, de especulação, né? De jogar no ar, né? Sim. Faz parte, né? Se colar, colou, né? Então, assim, o cara às vezes joga uma conversa que não tem nada a ver para ver se dá engajamento ou não e acaba... Mas não aconteceu, de fato não aconteceu não. Perfeito. Bom, vou fazer o seguinte, vou continuar o papo aqui com o Muriqui, tem muitas mensagens aqui, tá certo? Muito obrigado pela participação. Já vamos mostrar a foto da galera do Tabajara também da Pedreira, né, Jonathan? Enfim, olha, tá bombando aqui, muito obrigado aí pela galera que está nos acompanhando, mas antes, deixa eu dar um recado, começando aqui com a nossa Coran Capacetes e Acessórios. Não, é o Rei dos Brinquedos primeiro, é isso. Perfeito, Jonathan, vamos lá. Olha aí, Martins é o Rei dos Brinquedos. Olha, tá chegando o Natal, aquela data tradicional e toda especial para você presentear a sua criança amada. E o local Centro Comercial de Belém. Martins é o Rei dos Brinquedos. O local certo para você comprar o presente de fim de ano, 984560841. Quem também está vendendo muito, sucesso total 2023 aqui no Espia 2024. Segue também conosco, meu amigo Machado e toda a equipe da Coran. Olha, tá assim. Bombando é sempre casa cheia na Coran Capacetes e Acessórios. É top, hein? Nossa missão é conscientizar o motociclista a usar os equipamentos de segurança de forma correta para assim assegurar a sua vida. Temos capacetes, luvas, jaquetas, botas, kits de segurança, capas de chuva e outros equipamentos para sua segurança. De diversas marcas com o custo-benefício que cabe no seu bolso. Coran Capacetes e Acessórios. Tem aqui no bairro do Marco, na Duque com a Lomas, e temos também a Coran. Alô, Nanideua, aí na Cidade Nova 1, tá certo? Na Três Corações, Coran, olha aí, bairro do Marco, entre na Lomas com a Duque também, todos na Cidade Nova, em Nanideua também conosco na Coran. Capacetes e Acessórios. Também conosco a Prefeitura Municipal de Barcarena. É o trabalho que une o nosso povo. E atenção, inauguração do novo trapiche, a Praia do Caripi, mais linda do que nunca. Vamos lá, Jonathan. Vamos a Barcarena. Muito bem, a Prefeitura Municipal de Barcarena, o trabalho que une o nosso povo com a nova orla, novo trapiche, na verdade, aí na Praia do Caripi, que já é maravilhosa, mais ainda com o novo trapiche. Aliás, a Prefeitura também já lançou o projeto da nova orla da Vila do Conde, vem aí, fantástica, e também para revolucionar a nossa Vila do Conde. Lembrando também que tivemos de forma fantástica a urbanização também ali do Arapari, o novo cartão postal de Barcarena, e claro, lembrando na área da saúde, além da estrutura, da educação, o investimento também na área da saúde, na unidade básica do Jacarequara, agora com o consultório odontológico, atendendo não só o Jacarequara, Nova Esperança, Sirituba, Poção, Urucuriteu, a Guajará da Costa, enfim, é muito trabalho, por isso é a Prefeitura que une o nosso povo na gestão competente e incansável do prefeito Renato Ogawa, Prefeitura Municipal de Barcarena, o trabalho que une o nosso povo. Bom,
Tem uma pergunta aqui interessante. O gol mais bonito que você... Enfim, não só o mais bonito, mas o mais marcante dessa tua passagem pelo clube do Remo, Muriqui. O mais bonito foi contra o Paysandu no segundo jogo da Copa Verde. Certo. Pela cavadinha. Aquela cavadinha até passou aqui, né? Daqui passou, a pouco a gente põe aí. Esse foi o mais bonito. Sim. Da cavadinha. E o que você achou mais marcante, né? Mais importante, pela importância. Foi contra o Vitória pela Copa do Brasil, né? Que foi. Estava. Tipo, zero lá e deu a classificação. Aí deu a classificação na Copa do Brasil, né? Boa noite, Jorge. Pergunta ao Muriqui como ele se sentia treinando no CT do Clube do Remo. O que precisa melhorar? Ronaldo Sabiá, do Sideral. Você falou agora há pouco, né, em relação às melhorias aí no centro de treinamento. Tem muita gente aqui. Jorge, estamos acompanhando aqui no Nova Esperança. Um grande abraço a Lorena, a Sinara. Obrigado. Tem muitas mensagens aqui. O Muriqui recebeu alguma outra proposta do futebol paraense? Não. Não, você já falou do Paysandu e de nenhuma outra equipe, né, Muriqui? Não, não. O John do Frango está aqui. Beleza, mandando um abraço aí, Muriqui. Parabéns pelo profissionalismo. Respeito aqui a galera do Paysandu também. A Iranilde da Marambaia. Tem muitas mensagens aqui. Vá mandando sua mensagem. Tem mais aqui. Olha, boa noite, Jorge. Um abraço. Grande pessoa a você e também ao Muriqui. Pessoas assim que queremos conviver. E também amigo do Shoa. Olha aí, Muriqui, mandou uma foto aqui com você, olha. A galera aí, são os amigos, né? O pessoal do futebol, né? Tem uma foto aqui com o Shoa. Ah. Deixa eu ver o nome aqui. Também no... É o Anderson Silva da Cremação, mandando um abraço aí para você. Dizia que conduzia, deve ser no transporte também, né? Ah, no... o Anderson, sei quem é. É o Anderson Silva da Cremação, sim. Mandando um abraço aí. Ele dirigia pro Shoa. Pro Shoa também, assim, ele mandou a foto aqui, bacana. Enfim, tem muitas participações aqui. Muriqui, com quais grandes jogadores do futebol brasileiro você jogou desde o Vasco e toda a sua carreira, Muriqui? Senta aí, olha. O Edson Andrade, de Barcarena, alô Barcarena, um grande abraço. Você jogou, né, no Rio de Janeiro, em grandes clubes aí. Quem foram as feras? Romário, Petkovic, certo. Marcelinho Carioca. Só fera. Alex Alves, falecido Alex Alves, que morreu. Ah, o Alex Alves, sim. Joguei também com o Ricardinho, pentacampeão, o Júnior, pentacampeão. Júnior. Joguei com bastante gente, cara, que eu não vou... Tem muitos, lembrar, né, assim, mano? Muitos, com certeza. Um jogador, né? Assim, com muita qualidade, assim. Com certeza, né? E como você vê hoje o futebol brasileiro, Muriqui? De que forma você está avaliando aí o Brasil? Infelizmente, mais uma Copa do Mundo aí desastrosa, né, meu amigo? Como é que você está avaliando o cenário do nosso... E as projeções aí, né? Olha, assim, eu vejo o futebol brasileiro assim, com muita intensidade, né? Com muita. Mas com pouco, com menos qualidade, né? Do que antes, né? Certo. Então, assim, eu sou de uma época de. Comecei a jogar, vai fazer 20 anos de carreira já. Né? Então, assim, o jogo era mais lento, mas era um jogo mais jogado, um jogo mais técnico, né? Hoje em dia, um jogo de muita intensidade. Né? Assim, as linhas estão muito mais próximas uma da outra, então você não tem muito espaço para você jogar. Então, assim, o jogo está muito mais físico. Né? Então, assim, um jogador hoje que só tem a parte técnica, ele não consegue jogar. Ele tem muita dificuldade. Você vê, se você olhar os jogadores só com parte técnica, esse cara não consegue jogar mais. Ele tem que ter, além da parte técnica, ele tem que ter a intensidade, a entrega, tem que ajudar, tem que marcar, tem que pressionar. Então, assim, eu vejo o jogo muito físico, muito intenso, né? Mas com menos qualidade. Até mesmo na base, assim, a formação está bem... Isso já bem, começa sim, lá sim. Da base, né? Porque já hoje vem. Você tem que acompanhar o profissional, né? Uhum. Então, assim, se o profissional treina de uma forma, não tem como a tua base treinar de uma forma diferente, tá? Porque o objetivo é fazer você subir a base e subir profissional. Certo. Então, se você treina de um modelo diferente, quando o menino chega no profissional, ele está perdido. Então, assim, tem que seguir o modelo, né? Sabe uma coisa que me incomoda muito hoje no futebol brasileiro? A quantidade de falta. O jogo para muito, sim. Né, Muriqui? Sim. Hein? Tá muito físico, né? Pois é. Tá muito físico. Isso é... Então, assim... Olha, pode assistir qualquer jogo de futebol, isso eu já falei em alguns momentos. Com menos de um minuto, já tem uma, duas faltas. Sim. Pode ver. Sim, sim. Começa o jogo ali, 2, 5, 8, 10 passes, pegada, falta, e vai atuada toda, sim. Né? Na Europa, você tem uma quantidade bem menor de faltas, né? E o que acontece também, por exemplo, às vezes é falta, eles não dão falta. E às vezes uma coisa besta, eles não falta. Existe muito essa inversão. Sim. Porque assim, existe por parte da CBF a ordem de mandar o jogo seguir. Só que
eles entendem que, às vezes o cara faz uma carga por trás, eles entendem que não foi falta. Cara, falta é falta, não é porque a CBF manda você não parar o jogo da hora que você não tem que parar. Uhum. Então existe isso, então existe muita inversão. Às vezes tem o que não é falta, eles dão, e o que é, eles não dão. Né? Então, a arbitragem do Brasil também é ruim, né? Parabéns pelo programa, Jorge. Qual a sua pretensão no mundo do futebol? Você acha que joga mais quanto tempo, Muriqui? O torcedor aqui perguntou. É o que você falou agora há pouco, né? É difícil você fazer uma projeção. A mensurar, né? É difícil você falar assim. Até porque, assim, ano a ano eu vejo se eu quero jogar, se não quero jogar. Então, assim, quando chega no final do ano, eu paro e penso e vejo se é o que eu quero, entende? Então, assim, é difícil a gente fazer, na minha idade, por exemplo, fazer, quero jogar mais 4, 5 anos. É difícil. Sim. Então, eu acho que de um ano para o outro muda muito. Né? Então, se você vê jogador que joga bem um ano, outro ano já não consegue render. Então, assim, acho que isso é um sinal, né? Quando você deve parar ou não. Você falou agora da arbitragem do futebol. Está muito mal a arbitragem brasileira, Muriqui? Muito, né? Já teve muitos problemas com a arbitragem, não, Muriqui? Você alguns, particularmente, né? Não. Não, eu particularmente não. Individualmente não. Mas, assim, você vê com o VAR estão errando, cara. E, assim, então... O que seria uma solução dos problemas é uma coisa que não está conseguindo se solucionar, né? Uhum. Então, assim, tá... Assim, tem o fato também de eles não serem profissionais, né? Uhum. Assim, eles não têm uma... Como posso dizer? Muitos deles trabalham, né? Então, assim, os caras não são profissionais. Eles não vivem daquilo dali. É. Então, acho que isso também pesa muito, assim, sabe? Porque os caras não... Por exemplo, se um cara erra... Ele vai ser punido, né? Ele vai fazer uma reciclagem. Uhum. Daqui a pouco ele volta, né? Só que esse cara, ele não erra porque ele quer. Ele erra porque ele, de repente ele não enxergou, enfim. Sim. Só que eu acho que, assim, tem que ter uma profissionalização dos árbitros, né? Isso eu ouço falar sobre isso desde quando eu comecei a jogar futebol. E nunca ninguém tomou providência. É uma questão que sempre se fala mesmo. Nunca, cara, essa profissionalização nunca chega. Toda vez gera um debate, mas nunca acontece. Agora eu vou para o outro lado da moeda, Muri, que também tem uma questão por parte dos atletas, né? Tem muitos lances onde... uma crítica até que eu faço a muitos jogadores... em determinados momentos, principalmente naqueles lances quando se aproxima da área, às vezes o jogador tem a possibilidade da finalização, mas ele dá um toque a mais e se projeta. Simulação. Não rola muito isso? Como é que tu analisa isso de forma... Rola muito isso, só que hoje em dia você tem um VAR, né, que teoricamente não era para ter erro mais. Principalmente em relação a isso. Porque, por exemplo, a recomendação é, cara, se o árbitro está em campo, ele entende que não é pênalti, se foi pênalti, o VAR tem que chamar ele. Né? Então, assim, se o cara cai... Se ele simulou, não foi pênalti, o árbitro não vai dar o pênalti. Né? Porque ele tem o árbitro de vídeo está vendo lá em cima e entendeu que não foi pênalti. Se foi pênalti, ele vai dar pênalti. Então, assim, hoje, teoricamente, não teria como você enganar o árbitro. Né? Por exemplo, aconteceu esse ano, na Série C, um lance. A gente, o Amazonas. Né? O que acontece? Eu recebi uma bola em profundidade e o zagueiro me toca. Ele toca no meu pé, eu poderia ficar em pé. Só quando ele toca no meu pé, eu caio. Por que eu caio? A bola ia para a linha de fundo e eu teria que usar a bola para trás. Que eu fiz? Cara, vou arriscar em sofrer esse pênalti. Sofreu o pênalti. O cara tocou em mim. Realmente, tanto é que ele depois aconteceu que viralizou. Porque como se eu caí bem depois. Isso. Só que o cara toca em mim. Houve o toque. Só que ainda dá mais uma passadinha lá. Continuar. Só que eu optei por cair. Entendeu? E tanto é que foi até uma árbitra que deu o pênalti. Foi muito criticada por conta disso. Né? E o cara depois, porque como criticaram muito a árbitra, o cara pegou, o zagueiro do Amazonas pegou, fez uma postagem, falou, não, realmente eu toquei no atacante e tal. E realmente foi pênalti. Então o próprio cara assumiu. Exatamente. Bom, e outro detalhe em relação à questão do VAR, e de fato, né, há muito debate, muita polêmica, em alguns aspectos o VAR ele é fundamental, sim, né? Sim. Principalmente nos aspectos ali se a bola entrou ou não, isso aí é importante. Agora, essa questão do toque, Muriqui, o que é interessante é justamente isso. Não do teu caso, mas até que ponto esse toque é capaz de derrubar o jogador? Aí é uma questão. Que mesmo a tecnologia sempre vai haver essa dificuldade, né? Mas assim, porque, por exemplo, quando você está jogando numa velocidade muito alta, certo. Qualquer toque que você der no atleta, ele interfere. Desequilibra. Sim.
desequilibra para você cair, para você sofrer um pênalti, aí é o momento do lance que você vai ver. Mas qualquer coisa que você faça em alta velocidade, cara, se eu tocar em você em alta velocidade, eu vou desequilibrar você. De repente você consegue, você consegue correr ainda, mas aquilo vai tirar um segundinho de você. Então assim, não tem como você precisar, o cara lá em cima não tem como você, ele precisar, se aquele toque é suficiente para poder derrubar, para poder, enfim, isso é muito complicado. Isso aí sempre vai existir. E assim, isso, eu acho que isso tem que ser muito do feeling do próprio árbitro. Né? Se ele entende que aquele toque é suficiente para poder o cara cair, para sofrer o pênalti, enfim, eu acho que isso tem que ser muito... Posicionamento do árbitro, se de repente não está encoberto no momento, aí justamente o VAR entra para ter essa imagem, enfim... Isso aí é um debate... É um bom debate. Que vai seguir sempre no futebol, né? É um bom debate. Mesmo com as tecnologias, com as evoluções, enfim. Com os softwares, né, do VAR, você vê aí no futebol árabe, né? O software de alto nível, né? A própria tecnologia cada vez mais, né? Sim. Jorge, um abraço. O Ezio do Curió também, um abraço. Tem muita gente. Jorge, manda um abraço para o John Silva do Acará, está acompanhando, o maior do Norte... Muriqui fez muito gol e fez bonito com a camisa do Leão. Um abraço aí, parabenizando. Seu programa show de bola. É o Souza, ex-presidente do La Pelota de Ananindeua. A galera também do futebol pelado aí nos acompanhando. Os bicolores Evandro, Neto Azevedo, do bairro do Guamá. O que você lembra da tua passagem pelo Paysandu lá em 2006, Muriqui? Cara, eu lembro bem pouco, assim. Assim, como eu te falei... Foi bem curto também, né? Foi curto, né? Então, assim, foi uma experiência que eu não... Não joguei tão bem assim, sabe? Assim, eu tinha muita. Tive muita dificuldade de adaptação aqui, então assim, foi uma experiência bem curta e não tenho boas recordações assim. Sim. Nessa tua vinda agora para o Clube do Remo, nesse intervalo, como você falou, né? Em que não te procuraram, enfim, já definiu toda a situação, né? Você não fica. Mas você sempre teve um bom relacionamento com toda a diretoria, com a gestão do Fábio, né? Sim. O que você achou da gestão, do ex-presidente, agora vem o Tonhão, né? Assim, as pessoas criticam muito o Fábio por conta do não sucesso no futebol, né? Ele conseguiu arrumar a casa financeiramente falando e tal, mas o que eu ouço de pessoas, né, é que ele não conseguiu traduzir esse sucesso da parte das finanças do clube para dentro do campo. Né? Assim, eu, particularmente, não tenho nada que reclamar dele. É um cara que sempre errou com todos os compromissos comigo ali e tal. E, infelizmente, não conseguiu ter os resultados que ele, como presidente, gostaria de ter. Mas eu acho que se os investimentos que o Remo está fazendo agora, né, nessas áreas, nessas contratações, eu acho que passa muito por ele. Eu acho que se ele não tivesse arrumado a casa lá atrás... O Remo não teria esse poder de fazer com que atletas com mercados em Série B... Por exemplo, quando eu saí do Avaí, eu estava jogando na Série A e vim para C. Então, assim, se em outras épocas, provavelmente não viria. Então, assim, eu acho que esse cara conseguiu arrumar. Né? Então, eu acho que... É claro que o torcedor ele quer sempre o resultado. Ele não está preocupado se o cara está recebendo em dia, se o clube tem dinheiro ou não. Ele quer que o clube ganhe. Só que uma coisa leva a outra. Né? A gente tem, por exemplo, o Bandeira de Melo no Flamengo, ele arrumou a casa e quem foi campeão foi o outro. Então, assim, quem fez o melhor trabalho? Foi o Bandeira ou foi o outro cara que venceu? Então, assim, o cara pegou uma herança, pegou um clube totalmente saudável e transformou o clube numa potência. Então... eu acho que o Fábio passa muito por isso, né? Ele não teve resultados, né, dentro de campo, mas é um cara que arrumou o clube. Então, assim, eu acho que eu conheço pouco o Fábio, né? Um ano apenas que eu tive convívio com ele, mas é um cara que parece ter uma visão muito bacana. Em termos de gestão, como você falou, né? Organizou. Agora, o time do Remo era um time qualificado, era um elenco bom, né? E como você falou até no início, não deu liga, né? E acontece muito no futebol. Não, deu liga por uma parte, mas depois... Depois não andou. Não caminhou, né? Muriqui é um jogador que soma bastante. Parabéns, o elenco do Remo. Aliás, o elenco não ajudou. É o Michel da Bahia do Sol em Mosqueiro. Obrigado. Agora, se tem uma coisa, obrigado aí pela mensagem. Tem muitas aqui, o pessoal do Moju, Juarez Bezerra do Moju, o Rosivaldo de Barcarena... na expectativa do maior do Norte,
O que o Muriqui acha do Mário Sérgio? Foi atacante do Paysandu, do Mário Sérgio. Chegou a jogar com ele, não? Só contra? Só contra. Com o Mário, né? É, conheci ele agora, né? Sim. Nesse ano aqui, jogando contra. O cara que fez bastante gol, né? Ajudou muito o Paysandu a ter o acesso. É um cara que foi muito importante para o clube, sim, né? Não sei como é que está a situação dele, se ele continua no clube, no Paysandu ou não. Mas é um menino que fez uma boa temporada, né? Então, sim, acho que pode ajudar muito o Paysandu. Não sei se ele vai continuar no clube ou não, mas acho que ele pode ajudar sim o Paysandu. Perfeito. Bom, Muriqui, eu ia falar numa outra questão. Deixa eu só mostrar a foto aqui. Você tocou num ponto aqui que eu quero puxar. Deixa eu só mandar um abraço aí à galera do Tabajara, né? Mandou a foto. O Jonathan Rocha aí esteve presente na resenha. A gente faz o registro à galera do futebol pelada, que é muito forte aqui também na nossa Belém, viu? Como é no Brasil, né? A galera da, sim, pelada que bate futebol, né? Já apareceu aí. Um grande abraço aí à turma do Tabajara aí no bairro da Pedreira. E Muriqui tem um detalhe, e aí eu quero a tua opinião. Em épocas atrás, talvez lá no período quando você teve em 2006, a gente sabe que os jogadores, se tem uma coisa que o jogador faz é conversar entre eles, né? Principalmente quando vai para um local para saber, né, o cenário, como é que está a situação do clube. E lá atrás eu convivia muito também com os jogadores se contactando e tudo mais, e um já dizia para o outro, olha, a situação aqui é essa, está atrasado 2 meses, não paga. Isso lá atrás. Hoje, a coisa melhorou bastante no nosso futebol. Tem e muito. É? Tem uma comparação. Como tu falou, assim, todo mundo se fala, né? E hoje, por conta da rede social, tudo ficou muito próximo um do outro. Então, assim, então, por mais que você não conheça o atleta, pô, o cara procura um jogador lá, vai na rede social lá, falando, pô, eu sou tal, como é que é o Remo? Como é que é o Paysandu? Paga, não paga? É bom, não é bom? Então, assim, hoje, se um clube, né, no geral, fala aqui, fala no Rio, fala em São Paulo, sim, cara, se você não paga, todo mundo vai saber. Perfeito. Então, assim, não tem como você esconder mais dos atletas ou das pessoas. E não anda, não adianta. Hoje em dia, se você não tiver salário em dia, se você não tiver uma boa estrutura, cara, todo mundo está se profissionalizando. E a imagem quando te passaram aqui, quando você veio para o futebol paraense, já era uma imagem bem melhor. As informações. Esse ano? Agora, no Remo, né? Sim. Já foi uma condição bem melhor, né? Completamente diferente. Perfeito. Bom, deixa eu só dar um recado aqui do Caixa Pará. Você que está acompanhando, olha, o melhor clube da região metropolitana e de todo o estado do Pará. É o único clube, viu, Muriqui, que tem 4 campos, aliás, 3, está vindo aí o quarto. Está vindo aí o 4º campo de futebol, uma superestrutura para você se associar nesse momento, viu? Salão de jogos, quadra poliesportiva, o clube não para de crescer. Vem aí a piscina de ondas, 998003713, 998003713, faz o contato agora com o Caixa Pará, 998003713 para você no Caixa Pará. E a Prefeitura de Barcarena é o trabalho que une o nosso povo. Olha aí, a nova orla do Caripi, o novo trapiche do Caripi, sensacional. Vamos acompanhar. Muito bem, Prefeitura Municipal de Barcarena, é o trabalho que une o nosso povo, está aí o novo trapiche do Caripi, foi lançado o projeto da nova orla da Vila do Conde, vem aí fantástico, e também a urbanização do Arapari ficou sensacional, novo cartão postal da nossa querida Barcarena. Prefeito Renato Ogawa, incansável, é o trabalho que une o nosso povo. No fim do programa, já, estamos caminhando para a reta final, vamos sortear 2 ingressos para o Réveillon 2024, na Dubai Eventos, né? Isso com Marquinho Duran, Jorginho e Banda, de volta aos bons tempos. Olha o Euclides aí, a turma, nosso Cheng Cheng já mandou aí, o contato é o 981257926, tá certo para você frequentar
O Réveillon na Dubai 2024 está chegando. Muriqui, já na reta final do programa, meu amigo, quero te agradecer. Tá certo? Tem muitas participações aqui, muitas mensagens, mas eu acho que a grande mensagem é essa, né? O nosso Paulo Barriga lá em Iquaraci, olha o Massoud Rufé também participando, todo mundo interagindo aqui conosco, tá certo? Olha aqui o Andréa Souza, para você que é o novo treinador, quem deve ser o treinador da seleção brasileira? Andréa do bairro de Nazaré, obrigado, querida. Acho que o Diniz, né? Pelo que segue o Diniz, né? Aí... Acho que o Ancelotti parece que vai renovar com o Real Madrid. Sim. Então, acho que... Eu acho o Diniz muito bom treinador. Sim. Né? Mas também acho que o jeito que ele joga precisa de tempo. É. E é o que ele não tem na seleção, ele não tem tempo, porque ele reúne para treinar 2 dias e tem que jogar. Então, assim, para você conseguir implantar um estilo como ele gosta... Demora, demanda tempo e eu acho que isso ele não tem. Né? Então, assim, de repente ele tem que adaptar um pouco algumas coisas ali para poder ter sucesso. Né? Então, mas eu torço pelo sucesso dele. É um cara que eu gosto muito de ver o time dele jogar. Né? Então, eu torço para que o time dele tenha êxito. Né? Porque eu sou brasileiro, né? Então quero que a seleção... Se o time dele está tendo êxito, é sinal que a seleção está indo bem. Então, espero que ele continue aí e dê alegria para a gente. Olha, muita gente perguntando. Márcio Ferreira aqui... Perguntou qual das derrotas que ele sofreu contra o Paysandu foi a mais dolorosa, Muriqui. Olha aí, perguntou aqui. Fala também sobre o Amazonas, né? O acesso do Amazonas, né? Também é bom para o futebol do Norte, né, Muriqui? Sem dúvida. Né? Tem tempo subiu já que também. Não tinha 2 clubes do Norte, né, na Série pois B, não é isso? Acho que foi em 2006, não foi a última vez? É, na Série B, quando esteve Remo e Paysandu. Não, nessa época teve Remo, Paysandu e acho que é São Raimundo também. São Raimundo estava, né? Eu joguei lá também contra São Raimundo. Na Série B. Na Série B. Ah, então. O São Raimundo viveu justamente nesse início dos anos 2000. Existe? São Raimundo, com certeza, lá em Manaus, né? E agora o Amazonas, né? Com todo investimento forte, né? Com o Sassá, é do nome, né? Da Série C. Você jogou com ele, não? Chegou a jogar, não? Só contra. Só contra, né? É isso. Bom, olha, tem o Castor aqui participando também, o Ferreira. Ah, rapaz, teve essa tua fala que você criticou lá o CT do Remo, Muriqui. Que eu falei. Não é isso? Que você falou que o CT tinha muitas dificuldades lá no CT do Remo. E ele pergunta, isso fechou as portas para você no Remo? Você acha que fechou ou não? A tua fala sobre isso? Não, alguém me falou que isso foi usado e... O Vlamir Ferreira que pergunta. E que parece que isso foi fundamental para a minha não permanência. Uhum. Cara, eu particularmente não acredito nisso, não. Acho que... Sim. Não acredito que, por conta de uma declaração verdadeira minha, vai fechar as portas. Então, você se referiu às condições lá do gramado e tudo mais? Sim. Eu disse na época o termo que eu usei, acho que era mangue, que parecia um mangue. E realmente parecia um mangue. Então, lá assim, você fala lá do CT, lá do Oteiro. É, sim. Então, que não era um CT, né? Era um terreno que eles tinham, certo. Que a gente treinava lá. E não um CT. Não sei como é que está agora, mas não tinha condições de treinar lá. Se esse foi o motivo para que não renovasse meu contrato, paciência. Ninguém morre por conta disso, né? Então, tá certo. Perfeito. Bom, e tem muitas participações aqui, muita gente registrando. Estou ligado em você aqui no Muriqui, na bairro da Marambaia. Boa noite, Jorge. Perguntou se alguém do Paysandu procurou. O Muriqui já disse que não, né, Muriqui? Não. Muriqui, ele queria ver no ataque do Paysandu. Muriqui Nicolas, olha aí. O Alexandre Barros da Pedreira. Jogou com o Nicolas, não? Não. Só contra, né? Já o conhece, né? Muriqui, um grande abraço, meu amigo. Queria te agradecer. Agradecer a você que está nos acompanhando, que participou imensamente aqui. O Vitor, 23 anos, é fã do programa. Enfim, a gente faz questão de registrar a audiência aqui do nosso Espia. E desejar sucesso aí para você na tua carreira, ou na não carreira, né? Você está nessa dúvida ainda. Está nessa dúvida aí, se segue ou não. Volta para o Rio ou não? Vou voltar para o Rio, passo as férias de fim de ano com a minha família, com meus pais, e depois vou para Floripa. Ver o que vai acontecer. Isso, mas vão ficar as boas lembranças do futebol e aqui no Pará também. Sem dúvida, só tenho que agradecer ao torcedor do Remo, né? O próprio torcedor Paysandu também, que sempre me respeitou. Certo. Né? Infelizmente a gente não conseguiu nossos objetivos que a gente havia planejado no início da temporada, mas faz parte, né? Nem todo mundo consegue ganhar, né? Só alguns conseguem.
Infelizmente aconteceu conosco também de não conseguir o acesso, que era o principal objetivo, mas fica aqui o meu agradecimento ao torcedor azulino, né, que sempre apoiou, sempre incentivou, né, e de longe eu vou estar acompanhando, né, torcendo para que o clube tenha sucesso, que consiga esse ano, no próximo ano, né, consiga os objetivos, que é o acesso. Isso. Né, eu vou acompanhar e torço para que o clube consiga subir para a Série B, que é o mínimo que deve estar. É, pelo menos, com certeza, numa Série B. Muriqui, um grande abraço. Você viaja quando? Já nos próximos dias, né? Viajo, né? Próxima semana. Beleza, um grande abraço, obrigado. Valeu, Muriqui. Você que nos espia, o nosso grande abraço. Na segunda-feira tem o nosso Espia Destaque. E na terça-feira voltaremos aí com o nosso Espia Esporte. Muito obrigado pela enorme audiência e até a próxima espiada. Valeu, grande abraço. Tchau, tchau. Bem-vindos à MS Music. Aqui você encontra os melhores instrumentos musicais e equipamentos de áudio para fazer o seu som decolar. Temos ampla variedade de novos produtos, desde guitarras e teclados até microfones e mesas de som. E o melhor de tudo, estamos com promoções imperdíveis em todos eles. Se você é músico iniciante ou profissional, nossa equipe está pronta para lhe ajudar a encontrar o equipamento perfeito para as suas necessidades. Não perca a chance de conferir os nossos lançamentos e ofertas especiais. Venha nos visitar e aproveitar nossas promoções. Sua música merece o melhor.